Alright guys, so I'm gonna show you the aftermath of this blizzard. So as you can see, my car is right there and I don't know how am I gonna get it out of there. I hope you know the snow goes up to my knee. Like it literally goes up right up to my knee. But yeah, I'll be able to clean this up. But yeah, this blizzard's no joke. Please stay home if you can. And a quick warning, many parts of the highway is still dangerous, and also Route 128 is packed with snow. It was very poorly done. We just got a warning. So please watch out if you drive on Route 128. Bom dia, galera. Vou mostrar aqui o que aconteceu, né? Do blizzard, né? Da neve que deu aqui. E a gente pegou pelo menos 2 pés de neve. Meu carro tá ali. Vai tá complicado pra tirar o carro dali, mas é isso aí, ó. Aqui, ó, a neve bate bem no meu joelho. É muita neve. Tem uns avisos que eu também tenho que falar. A rota 128 está lotado ainda. Teve uns acidentes lá e tem muita neve lá. Então, por favor, toma cuidado na rua e evita dirigir hoje. Se você não precisa sair de casa, por favor, não sai. Porque muitas ruas estão ruins ainda. Principalmente ruas dentro da cidade. E em algumas partes da highway também estão muito ruins. Então, por favor, toma cuidado aí.